Isso aqui? Surpresa? A Fragile me mandou. Consegui visitar a praia. Bom, a dela. Relaxa, eu não vim pra cá à toa. Seu bebê tem um problema grave. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui tá falando o Patif. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Patif Filmes de Death Stranding. Mais uma vez, eu preciso vir aqui falar que esse é um capítulo muito importante, porque o Deadman é um personagem que ele tá muito envolvido. Ele tá praticamente no meio de uma grande teia de conspirações e revelações. Então é um episódio que vocês vão prestar muita atenção e é um episódio que explica muito por si só. Então, como eu sempre falo, eu estarei por aqui e caso eu perceba algum detalhe, alguma coisa, né, que fique difícil de entender, vou entrar, vou falar. Tem gameplay, tem boss fight, tem de tudo isso. Eu vi uns comentários do pessoal falando: ah, Patife, deixa a gente ver o boss fight sem narrar tudo e tal. Eu vou deixar um pouquinho mais também, mas vou comentando sempre que aparecer alguma coisa interessante. Foi uma primeira vez que eu fiz esse formato Patife Filmes. Eu tô agradecendo muito todos os feedbacks, mas eu preciso muito, muito, muito da ajuda de vocês, porque senão é um formato que nunca mais vai voltar. Eu preciso do seu like, eu preciso do seu comentário. Eu me comprometi com vocês de que eu ia fazer isso porque vocês pediram, muito, que vocês mandaram comentários e tudo mais. Então eu conto muito com o seu like. De novo, a gente tá reduzindo aí coisa de 5, 6 horas de gameplay, um vídeo muito curtinho. Já tá praticamente tudo editado até o final, então eu posso ainda adicionar aqui essa coisa, mas enfim, conto muito com o seu feedback, seu like, seu comentário e principalmente seu compartilhamento. Compartilha com alguém que quer conhecer o jogo, quer ver a história, mas não tem o console, ou que não entendeu, que ficou na dúvida. Eu acho que isso aqui vai ajudar bastante no entendimento, tá bom? O episódio de hoje é muito importante, espero que vocês gostem. Tamo junto! Ah, o pessoal tá perguntando de músicas e trilhas sonoras. Tem tudo disponível no Spotify, tá bom? Não tô sendo pago, só tô fazendo porque é por lá que eu tô escutando. Inclusive, vocês estão vindo agora pelo Spotify essa música de fundo, ó. Porque tem desde as músicas com direitos autorais até as músicas do jogo. Chega de falar, vambora. Se prepara, se acomoda, porque é dia de Patife Filmes. Você deve se lembrar quando eu falei que essas incubadoras conectam bebês pela rede quiral. As matrimortas no QG. Bebês Bridge são pontes entre este mundo e o além. Não são como nós, nem como as EPs. Ficam exatamente no meio, sem tanta afinidade com nenhum dos mundos. Mas o BB-28 tá cada vez mais perto do mundo dos vivos. De você, Seth. A gente é parceiro. Parceiro? Sam, é uma ferramenta, não humano. Ponte, sim. Gente, não. Pode dizer qual é o problema? Essa coisa, essa arma, tá virando um ser vivo. Ganhando peso, a atividade cerebral aumentou, acumula lembranças. O BB-28 tá ficando consciente, virando uma criança. Eu não vejo problema nisso. É um equipamento feito com um propósito que não pode cumprir fora da cápsula. Tem 70% de risco de falha grave só de sair daí. Mas tanto faz, porque nesse ritmo para de funcionar em alguns dias. Peraí, como assim? Pois é, nem a cápsula vai ajudar. Dá pane. O que a gente faz? Reiniciamos. Isso vai ficar comigo. Corto o cordão que liga vocês e faço uma operação para reconectar ao outro lado. É um ajuste para corrigir o alinhamento, devolver para o lugar certo, bem entre o mundo dos vivos e dos mortos. Mas, como eu disse, vai ficar longe por um tempo. Isso vai dar certo? Ah, claro! Só uma coisa. A cirurgia pode apagar a memória. Ah, qual é? Vai me esquecer? Relaxa. O bebê ainda vai funcionar. Confia em mim. Dá. Tô falando, é tipo um jogo. Só tem que reiniciar e começar de novo. Por isso odeio essas coisas. Sam!
Eu já fiquei sujo indo à praia. Mas agora seu bebê conseguiu piorar tudo. Não espiam a gente aqui. Você e eu. Não gravam o som. Não filmam para leitura labial. Vem cá. O Die Hardman não pode saber. Viu? Pesquisei as experiências com bebês. Oficialmente foram suspensas pelo governo depois de uma obliteração que matou o presidente da época. Destruíram registros, baniram a tecnologia. Mas é óbvio que tudo continuou em segredo. Com ordem direta da presidente Strand. Bridget? Os bebês eram essenciais para o mistério do Death Stranding. Ah, ela tinha grandes planos. Não eram só detectores de EPs. Ela queria incorporar bebês à rede Quiral para facilitar a viagem à praia. Mas nenhum plano dela deu certo. Aí terroristas pegaram a tecnologia bebê. Qual o lance do Die Hardman nisso? Tenho até medo. Não sei desde quando trabalha para Strand. Nem sei o nome dele ou o rosto. E você? Conhece ele faz tempo. Ele já estava usando máscara. Foi uma queimadura na cara. Tá. Desculpa. Qualquer informação da época é extremamente confidencial. Que eu saiba, o diretor é o único com acesso. A rede Quiral é uma nova oportunidade. Juntando dados fragmentados no domínio público de todo o país, dá para juntar mais peças do quebra-cabeça. Cuidado, Sam. Tão de olho. Uau, Sam, você é uma figura, sério. Ainda assim, é um bom jeito de lavar roupa. Conserta o bebê, valeu? Ah, não. Você vai consertar. Sem você, não ia dar. Você pode checar os detalhes no terminal de entrega lá em cima. Veja quando der.
bem que deu certo. Cadê você? Eu não sei. Eu tô vendo tanques e soldados. Os uniformes datam de mais de um século. Segunda Guerra Mundial, suponho. Viu o homem liderando os soldados? Não. Eu acho que ele é o cara que você me falou. Aquele guerreiro escroto que estava atrás do bebê? Ele deve ser nossa passagem de volta. Eu não sei. É só a minha segunda vez. Sem o bebê vai ser difícil achar ele. Sorte sua que o bebê está aqui em ótima forma, só te esperando. Onde te encontro? Alguma coisa chama atenção aí perto? Eu tô no esgoto. Peraí. Eu tô vendo uma torre pela abertura. Uma torre quadrada, logo acima de mim. Tá legal. Vou procurar uma entrada pro esgoto. Você me espera aí? Com prazer. Vou ficar paradinho. Se eu demorar muito, não vai dar. O quê? O guerreiro escroto. Ele não tava atrás de mim, mas do bebê. Ah, que merda. É. Se ele tá procurando alguém, é você. Ah, não. Anda logo, Sam. Relaxa. Eu já tô indo. E não conecta o bebê. Isso vai atrair o cara. Ah, caramba. Mas você odeia bebês mesmo? Eu conectei porque tava morrendo de medo. Desconecta, agora. Já fiz isso. Não deixa levar o bebê. Como? Se ele aparecer com soldados, o que você espera que eu faça? Resista? Se eu tiver que escolher entre o bebê e a minha vida, olha... Ah. Não. Eu vou desligar. Sam. Não é fácil ser eu. Sem mulher, filhos, amigos. Tentei me consolar com a companhia dos mortos. Aos poucos, viraram parte de mim. 70% de mim. Te conhecer me abriu os olhos. Você é especial, Sam. Ok, apareci. Bom, vamos lá, meus queridos. É o seguinte. Vocês puderam perceber aí quanto que o capítulo do Deadman acaba sendo curto, mas importante. É, e por que que logo depois do capítulo do Deadman já vem logo o capítulo Clifford, né? O Clifford, como vocês estão vendo, é mais uma boss battle. Já não tá percebendo que a gente tá em mais uma cena de guerra. Também não consigo reconhecer, então conto com vocês aí nos comentários pra ver se é a primeira ou a segunda. Se dá pra pegar alguma referência. Enfim, vocês vão ver que tem bastante referência pra nós daqui a pouquinho aí. Enfim, vai rolar essa boss battle agora. Mais uma boss battle naquele esqueminha. Ficar perseguindo o maluco. Eu desenvolvi uma técnica muito boa, né? Se caso você vai jogar, fica aí minha dica das granadinhas. Vocês vão ver as horas que eu uso. Vamos falar um pouco sobre o capítulo do Deadman. Por que o capítulo do Deadman é tão importante, como eu falei? Porque mostra que o Deadman tá ali no meio e que tem alguma coisa muito estranha. Um passado obscuro do diretor, né? No caso é do Die Hardman. Então, ele já está suspeitando. Eu acho essa cena, inclusive, genial. Porque o Kojima, o jogo inteiro, ele veio falando sobre como o Sam tem a afefobia, né? Então ele não gosta de ser tocado. E nessa hora, a coisa tá tão tensa que o Deadman, ele não enxerga isso mais. Ele já começa a puxar o Sam pra dentro da cabine, encostar nele, chega perto, o Sam fica aflito, mas ele tem que ouvir o que tá acontecendo. Tá tudo muito estranho naquela cena. Aquele diálogo, eu acho ele muito foda, é muito sensacional, né? E aí, então a gente sabe agora que tem, né, coisas obscuras. Tem esse projeto dos bebês que foi oficialmente cancelado, mas não oficialmente, né, mas por baixo dos panos ele continuou rolando, porque aparentemente teve algum acidente com isso. Eu acho que é sempre importante a gente juntar essas peças, porque você vê, uma peça de um diálogo que às vezes pode ficar solta, mas é importante a gente notar que isso vai ser importante a gente entender o porquê que esse projeto foi cancelado, né, a gente não sabe, enfim. Eu acho muito legal também o fato de que agora a gente, né, a gente saiu do capítulo Deadman, vocês viram o quanto que ele tá envolvido com tudo, e a gente mistura, e a gente já vai pra outro capítulo que é o mesmo chefe, que primeiro foi Anger, né, o capítulo chamou Anger e agora chama Clifford. Então, Clifford Anger, né, a gente já tem aí dois nomes, ou Anger Clifford, ou seja, a gente já tem dois nomes, e o que está acontecendo. A gente já sabe algumas coisas pelas memórias do Sam, quando a gente conecta aí as memórias do bebê, então aí a gente entra nessa boss fight, bem maneira, esse desafio que é agora enfrentar nesse cenário de guerra. É bem obscuro, né? Tá tudo bem obscuro. Outro detalhe que eu acho legal também a gente notar é sempre a questão das bonecas. Elas estão sempre presentes nessas batalhas, tá? Então a gente tá aí mais uma vez, mais uma guerra. Eu falei que ia deixar vocês curtirem essa batalha. Eu acho que ela é uma batalha bem intensa. Prestem bem atenção nas falas dos personagens. E acabando essa guerra, fiquem por aí. Essa batalha que já vai ter o início do próximo capítulo. E quem é o próximo grande personagem que a gente vai enfrentar. Então vambora.
Acho que voltou ao normal. Daqui. Ah, que bom. Talvez seja uma praia especial para soldados mortos em guerra. É melhor cair fora logo. Mas que surpresa. Você não abandonou o bebê. Uma ferramenta valiosa? Nunca. E as lembranças? Sei. Fica aí. Eu tenho outras lembranças para resolver. Eu vou derrotar ele. Assim a gente sai. Olha, tô entendendo por que se importa tanto com o bebê. Hã? É uma ferramenta. Vida e morte não deviam importar. Mas nós tivemos uma ligação também. Não é? Não é ferramenta. Se chama Lu. Lu? É? Nome legal. Anda! Cara,
Cadê meu bebê? Devia ter te colocado naquela prisão. Bebê.
Como vai a nossa criança? Não reage. Ei, olha só. Acho que já começou a gostar de mim. Vocês dois apagaram, então os trouxe pra cá. Você tinha razão. O que você fez lá devolveu a gente pro nosso mundo. Eu botei sua carga e equipamentos no seu armário. Você dormiu um dia inteiro, feito um morto. Eu já voltei pra Capital Norte. A praia da Fragile tá ajudando bastante. Sam, eu te devo desculpas. Tu era como você ia chamar seu próprio filho se sobrevivesse. Eu devia ter percebido antes. Não sei do que você tá falando. Achei alguns registros de 10 anos atrás. Uma morte súbita, no meio da cidade. Uma jovem na flor da idade. Perceberam a obliteração quando já era tarde. O marido, que era membro da Bridges, tinha Duns. Ele tentou, mas não conseguiu chegar a tempo. A cidade toda foi varrida do mapa. Só restou uma grande cratera e ele. Porque ele era repatriado. Todos queriam respostas. Teria ele escondido o corpo da mulher de propósito? Único sobrevivente e único suspeito. Culpá-lo era fácil. E culparam. E pouco depois, culparam a Bridges também. O homem se sentiu responsável e foi embora. E a esposa que morreu se chamava Lucy. Estava grávida, coitada. O filho deles ia se chamar Lu. É mentira. É verdade. A presidente Strand me contou. Ela falava de você toda hora. Não era para ele ter cortado laços e sumir, ela dizia. Dá pra calar a boca! Espere um pouco. Sente-se lá. Eu já te contei sobre o meu corpo. 70% veio de cadáveres. E você quer saber o real motivo? Porque a história que você ouviu, eu inventei. Na verdade, sou o monstro de Frankenstein. Artificial. Feito de células-tronco pluripotentes. E quando a vida não se manifestou em todos os meus órgãos, substituíram os defeituosos por órgãos dos mortos. Nunca tive um aniversário. Um fantoche de carne sem alma. Sem cara. Um homem morto. Quem nasce do jeito tradicional tem praias. Você tem. O bebê também. Já eu não tenho essas conexões. Sem mãe. Sem pós-vida, sem praia. Entende agora por que sou tão obcecado por tudo isso? Por que entrei na Bridges? A zona de guerra. Aquela era uma praia horrível. O estranho é que eu não odiei. Sabia que você ia me buscar. Nunca havia me sentido assim. Ligado a alguém, qualquer um. Não era para você ter cortado laços e sumir. A presidente tinha razão quanto a isso. Não tinha nenhum motivo para ficar. Eu nem era bem-vindo lá. Qual é? Até eu era bem-vindo. Ah, isso. Você estava segurando. Uma plaqueta de identificação. Americana. Não foi nada fácil arrancar da sua mão. Clifford Unger, tá escrito aí. Pesquisei ele no banco de dados. E encontrei. Forças Especiais dos Estados Unidos. Lutou no Kosovo, Iraque, Afeganistão. É ele. Bom, foi só o que descobri por enquanto.
Você deve estar coberto de matéria quiral da batalha. Hora de tomar um banho, não? Ah, eu não vou junto dessa vez. Aquilo do Die Hardman já não é mais um problema. Eu garanti que nossas conversas não sejam gravadas. Pois não? Cacete. John. É você? Capitão. Por que tá aqui? Minha esposa. Para evitar aquele problema. Eu lamento. Não sabia que era um marido. Bom, eu não preciso nem falar o quão importante que foi essa cena do Cliff, né? Já deu pra perceber ali. Eu não vou falar, mas eu acho que você percebeu onde as histórias estão se ligando, né? Onde as coisas estão ficando bem estranhas aí nesse rolê. Mas tudo bem, vambora. Outra coisa que eu esqueci de falar, né? Naquele outro trecho eu não queria atrapalhar, já que vocês queriam ver a boss fight e tal. É com relação à dificuldade que foi ficar um tempo sem o bebê. Eu fiquei um tempo sem o bebê até chegar ali. Essa missão começou, vocês viram naquele comecinho andando na neve? Ela começou na casa do Deadman, né? Quando a gente chega lá, o Deadman tá sendo puxado. Foi muito difícil ficar sem o bebê, tá? Eu senti muita falta, tava desesperado. Esse comecinho que eu tava sem o bebê até recuperar o bebê no esgoto foi desesperador. E seria impossível vencer essa batalha sem o bebê. Eu acho que é muito legal, porque a gente já tem aí... lá no comecinho do capítulo, né? A gente, o quanto que o Sam tá ligado, nós somos parceiros e tal. E o Deadman... Tipo, né, como assim parceiro? Ele é um equipamento, meu irmão, acorda, né, não sei o que. E a gente vê o quanto que o bebê é importante pra gente nesse momento do jogo. E o quanto ele tá assim, ele é importante pra mim jogando. E ele é importante pro Sam também. E agora vocês estão vendo eu fazendo mais uma caminhada, porque eu vou sair da casa do Deadman e vou agora para a casa do Hartman, né, que a gente já viu uns trechinhos dele. Mas é um personagem também, mano, é muito legal, sério. Só esse começo já vai deixar vocês assim de queixo caído, que é muito da hora. Então se liga que o bagulho vai ficar louco. Aguardando conexão do Cupid. Hartman?